Tosse seca persistente, causas e como tratar com receita natural. Sabe essa tosse que te incomoda, te atrapalhando na sua reunião, no seu encontro com as amigas que te olham desconfiadas? Afinal, estamos num tempo de epidemia, né? Seja onde você vá, essa tosse incomoda muito. Se você está apresentando uma tosse seca persistente, que normalmente piora de noite, você também piora seu estado geral, ocasionado pelo déficit de sono. Embora possa ter diversas causas, geralmente ela é provocada por uma reação alérgica. E nesse caso, o melhor a fazer é combater a alergia com o uso de um remédio anti-histamínico. Entretanto, deve-se descobrir a causa da alergia e evitar a exposição a esta causa. Porém, se a tosse continuar por mais de uma semana, é muito importante consultar um pneumologista ou mesmo um clínico geral para identificar a causa e iniciar o tratamento mais adequado. Mas, geralmente, as causas mais comuns da tosse seca persistente são asma. A asma causa sintomas como falta de ar, chiado ou ruído ao respirar e tosse especialmente à noite. É importante que a pessoa que tenha tosse seca e persistente beba muita água para manter a garganta hidratada e evite ambientes secos. Alguns tipos também de medicamento podem causar efeito colateral. A alergia. Alergia a poeira, pelo de animais domésticos ou pólen das flores provocam irritação na garganta. Da tosse também. Cigarro e poluição. O uso e o fumo do cigarro e a poluição causam irritação na garganta, podendo também estimular o reflexo dessa tosse seca. Refluxo gastroesofágico. Após a ingestão de alimentos apimentados ou muito ácidos, o refluxo gastroesofágico também pode causar tosse seca. Bom, agora que já sabemos um pouquinho sobre as causas, as principais causas, vamos para a nossa receitinha caseira super eficiente. Vamos precisar de 180 ml de água, que é um copo americano, 8 colheres cheias de sopa de mel, 1 colher de chá, aquela pequena, de suco de limão, 1 colher de café de orégano, 1 colher de sopa de semente de anis, 2 folhas de guaco. Modo de fazer: em uma chaleira, ferver a água, o orégano, o anis e as folhas de guaco. Tampar, deixar esfriar e depois disso coar, adicionar o mel e o suco do limão. Misturar bem. Tomar 1 colher de sopa desse xarope 3 vezes ao dia ou quando a tosse atacar. A partir do segundo dia, é aconselhável conservar o produto na geladeira. Como este xarope é preparado à base de mel, não deve ser administrado a crianças com menos de 1 ano de idade. Além disso, também não deve ser usado por diabéticos. Espero que goste e que continue a visitar o canal para conhecer novos conteúdos e aprender a se cuidar cada vez melhor.